Gente, tudo bem com vocês? Estou falando aqui é Cris das Suas Ideias. Bem-vindo. Nós vamos estar fazendo um vídeo de Subway Surfers. Então já fica ligado aí no canal. Tá? Então bora pro vídeo. Qualquer dia aí eu vou postar um vídeo de pesca. Então já fica ligado no canal, tá? E é isso, bora! Tô pegando moeda porque daí... Peraí, tô gravando. Ignore a minha mãe, tá, gente? Normal isso. Peguei, boa. Entrado aqui. Oi. Não vai olhar? Nossa intenção não é tornar sair Próximo daqui é tu. jogador de futebol, se Uau. sair melhor, mas tornar Vai todos um vir ser humano também, melhor. E a gente propicia essa... Vou pausar ali, tropa, porque minha mãe queria me mostrar um vídeo que eu já tinha visto. Que eu tava lá e não sei porque ela tava me mostrando, sendo que eu vi em tempo real, ao mesmo tempo, no exato momento que o cara tava gravando, porque eu tava lá, né, no Sundance. Eles gravaram lá um vídeo para o próximo e eu vi em tempo real. É isso. Agora bora voltar pro vídeo. Que isso? Ai, quase! Vocês viram, né, galera? Tem que usar aqui. Vou pausar aqui, tá, tropa? Depois eu volto.